Gente, olha que eu sonhei hoje. Tipo, assim, eu fui dormindo. Aí na hora, eu vi tipo, a estrela de Jacó e um barulho de trombeta. Aí parava o barulho de trombeta, nunca. Só a estrela de Jacó saía. Aí tipo, saía a estrela de Jacó, né? Aí, tipo, então hoje, tocando a trombeta, dá pra ver. Deu pra ver no meu sonho. Deu pra ver muito. Meu Deus. Deus tá voltando. Não tem jeito.